Gente, vocês ficaram sabendo que o Lado Vila conseguiu uma nova jogadora pra jogar lá no time deles? Cadê a nova integrante, hein, Patrick? Ela vem chegando e causando. Lívia, olha antes de tocar, senão eu vou ver de qualquer jeito. Mal chegou e já tá se achando. Intrigueira ela? E aquela sua amiga, a Lívia, por que ela joga no time de vocês? Como assim? Nesta quarta, 15 para as 9 da noite, a infância de Romeu e Julieta.